Olá, meus amigos e amigas do YouTube! Tudo bem com vocês, pessoal? Falamos aqui diretamente de Castelo dos Sonhos, estado do Pará. Hoje é dia 10 de maio de 2023. São exatamente 12 horas e 37 minutos. Iremos iniciar uma viagem agora com destino ao distrito de Cachoeira da Serra. Bem pertinho daqui, 30 quilômetros, né? A imagem vai ficar meio ruim, pessoal, porque eu estou utilizando a câmera do outro celular que eu tenho aqui, que é um celular bem ruinzinho. Aí. Um celular bem ruim, que é o celular da empresa. A câmera dele não é boa. Então vai ficar uma imagem meio esquisita, tá? O outro celular não aguentou. Esquentou demais, travou, então eu já disse, né, que ele tá com problemas, né? Então vamos deixar ele descansar um pouquinho. Deixa eu virar a câmera aqui. É que vira essa câmera aqui, meu Deus. Ele não virou a câmera, não. Tive de encerrar o vídeo, começar outro vídeo. Não virava a câmera. Então estamos saindo aqui de Castelo dos Sonhos. Já almocei. E agora vou ali em Cachoeira da Serra. Na frente já é a BR-163. Pare e siga lá atrás. Eu não sei se estão fazendo obras aqui dentro da cidade, pessoal. Tá desse jeito aqui. Então vamos ali em Cachoeira da Serra. É uma viagem geralmente rápida até lá. Esse trecho da BR aqui, ele é bem melhor. Então vamos registrar como é que tá a situação atual aqui da BR, beleza, pessoal? Então para você que tá chegando aí agora, não se esqueça de deixar aquele like. Inscreva-se em nosso canal. E ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Logo mais eu retornarei com novas imagens para vocês diretamente aqui da rodovia BR-163. Aqui é o ponto onde tem o pare e siga, né? Aqui está a fila de carretas. Depois volta lá e conta comigo. Eu contei 26 carretas, pessoal. 26 carretas. Aqui era um ponto da Secretaria de Fazenda do Estado do Pará, né? Então tinha um postinho aqui, mas é desativado. Provavelmente deve ter algum outro posto de fiscalização desde lá, mais para perto da divisa do Estado do Pará com Mato Grosso. Isso aí, vamos dar uma adiantada aqui. Mais placas de obras aqui na frente. Já estou fazendo a limpeza do acostamento. Ah, não, estão construindo aqui o meio-fio às margens da rodovia.
Essa é a obra que eles estão executando aqui. Esse trecho aqui, pessoal, tem mais placas de obras. Tinha um parecido aqui também. Provavelmente o pessoal está parado aí para hora do almoço. Está liberado o tráfego agora. Mas a estrada aqui está muito boa, tá, pessoal? Tá? O asfalto está muito bom. Eu acredito que eles estão fazendo alguma obra na lateral da pista aí. Porque o asfalto mesmo tem alguns remendos aqui, outro ali, mas está bem tranquilo. É, exatamente, estão fazendo obras na lateral da pista. Arrumando aqui a parte do escoamento da água, das chuvas. O asfalto tem alguns remendos aqui, mas é bem pouco. Nada que atrapalhe muito a viagem. O problema mesmo é de Castelo de Sonhos para Novo Progresso. Esse trecho de Castelo para Cachoeira da Serra, ele é relativamente bem tranquilo. É isso aí, pessoal. Acho que tem parecido ativo aqui na frente. O caminhão aqui da frente já ligou o pisca-alerta. Tá cheio de placas de obras aqui, então provavelmente tem parecido aqui. Agora meio-dia e 50 minutos. E é isso aí, pessoal. Ficamos parados aqui 2 minutos. E já foi liberado. Vamos ver o que estão fazendo aqui na frente. Como eu disse, pessoal, nessa região aqui eles limpam bastante a beira da pista. Não sei por que eles têm essa preocupação tão grande com a beira da estrada, mas eles limpam muito bem. Passa a máquina, patrola mesmo, arrumando aqui, limpando tudinho a beira da estrada. Aqui na frente eles estão fazendo um tapa-buraco. Tá passando aqui a máquina. Estão arrancando aquela camada superior. Fazendo uns remendos aqui, pessoal. O problema é o seguinte. A concessionária que administra aqui a Via Brasil, ela contrata outras empresas para executarem os serviços, né? Então, ela terceiriza aí a mão de obra. E cada empresa que pega um trecho para fazer, faz de um jeito. Então, nunca dá para comparar a qualidade de um serviço que foi executado por uma empresa em um determinado trecho da rodovia, por um outro serviço que é executado em um outro trecho da rodovia, que também é executado por outra empresa, né? Então tem uns que fazem um serviço bem feito, tem outros que fazem um serviço mal feito e por aí vai. Esse trecho aqui do Castelo dos Sonhos para Cachoeira da Serra, parece-me que foi feito um asfalto bom aqui. Então,
Até os locais aqui que foi feito o remendo na pista, você vê que é um remendo bom, foi um remendo bem feito, né? Já aquele trecho ali para trás, já não posso dizer a mesma coisa. Isso aí, pessoal. Outro parecido aqui na frente. Esse trecho da rodovia tá todo em obras também. Mais um parecido. E rapidinho também já liberaram. Dá para observar aqui, pessoal, que eles estão fazendo aqui um trabalho no acostamento, né? Colocando um outro material no acostamento. Esse é o mesmo serviço que estão executando lá em Moraes Almeida. Então eles estão refazendo essa parte do acostamento. Aparentemente, pessoal, estão fazendo um trabalho bem feito aqui, né? Provavelmente é uma outra empresa que está executando esses serviços aqui. Esse trecho da 163 ele está em obras, né? Mas o trecho pior mesmo da 163 não está em obras até hoje. Então isso que deixa a gente irritado é que na parte onde o asfalto é bom, eles ficam arrumando. No trecho onde o asfalto é ruim, eles não vão lá arrumar. E quando vai, faz serviço mal feito. Bom, é isso que deixa a gente indignado. E é isso aí, pessoal. Já estamos chegando aqui em Cachoeira da Serra. Como eu disse, é uma viagem bem rápida, bem tranquila, né? São apenas 30 quilômetros, mas 30 quilômetros em
estrada boa é outra coisa, né? Então vou parar aqui na frente. Antes de chegar lá em Cachoeira, né? Vou parar para abastecer ali no posto Trevão, né? Na frente vai um caminhão guincho, um cavalo mecânico em cima. Provavelmente é o conjunto daquela carreta que estava sendo puxada no outro caminhão guincho lá atrás. Mais uma vítima aí da BR-63. Então vou parar aqui na frente no posto Trevão, vou realizar o abastecimento da caminhonete. Parceria que nós temos aí com o posto Trevão, rede de postos Trevão, né? Então vou abastecer aqui e logo mais eu voltarei com novas imagens para vocês. Beleza, pessoal? Mandando um abraço aí a todos os nossos amigos e parceiros do grupo Trevão.